Pessoal, tudo bem? Hoje nós estamos aqui para ensinar a fazer o shampoo sólido no método quente. Bem, gente, a diferença do método quente para o método frio é que o método quente você pode usar logo depois que você faz o shampoo, não tem problema. Agora, o grande problema é que, assim, é muito mais difícil você trabalhar, porque ele fica mais duro, ele fica escamoso. Né? Então, o método frio, ele fica um sabonete mais bonito. E o método quente, ele fica um sabonete mais rústico. Né? Outra coisa também, no método frio, é mais difícil ele pegar a cor, ele vai perder a cor, né? O sabão, o sabonete. E no método quente, se você quiser adicionar a cor, vai ficar legal. Mas o ideal é não colocar cor, né, gente? Para ficar mais natural possível. Eu já ensinei a fazer shampoo, como eu tô fazendo agora, ó. Eu tô fazendo agora o shampoo sólido de coco, tá? Já coloquei ele aqui. Já ensinei a fazer esse método quente no de coco. Uma coisa que eu percebi é que as pessoas ficam... Uma vez que usa, elas já ficam querendo, né? Bastante. A gente tá desesperada, eu não tenho muito tempo, né? Que eu trabalho também na semana. Então, o horário que eu tenho para fazer vídeo, para fazer o sabão, é no final de semana. Então, fica muito complicado para mim fazer grande quantidade. Mas as pessoas que usaram, elas ficam me pedindo muito esse shampoo, porque ele é muito bom realmente. Eu posso dar um testemunho, que eu fiz uma cirurgia na cabeça e hoje eu não estou aguentando nem usar o shampoo Johnson, porque meu couro cabeludo está muito sensível. Então, se eu passo o shampoo, ele arde, meu couro cabeludo arde. E esse, eu não sinto absolutamente nada e o cabelo fica lindo, lindo, maravilhoso. É impressionante, tá? Então, assim, a receita é a mesma, tá? É 400 ml de azeite, tá? Extra virgem, de preferência, né? Quanto melhor, se você quiser o outro, não tem problema. É 60 a 65 gramas de óleo de coco, tá? 65 gramas de soda, tá? 200 gramas de água. Use sempre gramas para não ter problema, tá, gente? Tem ó, essa balancinha de precisão é baratinha. Se você comprar nas lojas de chinesas, elas estão sempre baratinhas. Aí você pode usar aqui, ó. Eu tô colocando até menos, porque esse potinho pesa 4 gramas. Quanto menos soda você usar no shampoo, melhor, né? Então, gente, esse vai ser a nossa receita. O que você vai fazer? Você vai esquentar os óleos. Enquanto os óleos esquentam, você vai colocar a soda, né, pra trabalhar. Aí, como que você vai colocar a soda para trabalhar? Você vai colocar ela no vidro, mexer bem e colocar ela bem longe de você. Eu vou levar ela lá pra fora. Pra eu não cheirar esse cheiro horrível. Pois bem, gente, aqui o óleo já tá quente, tá? Já tá derretido, já tá numa temperatura que eu posso colocar o dedo, mas não tão quente que eu não possa suportar. Agora a gente vai acrescentar a lixívia e bater com o mix até ele pegar o ponto de trás. Tem que ter um mix, gente, pra fazer no método quente não tem jeito, tá? Então eu vou aqui, ó, pegar a lixívia. E também não pode estar uma temperatura fria, ela tem que estar quentinha, quase que junto com a mesma temperatura do óleo. Aí nós vamos acrescentar, tá, a lixívia, tá? E vamos bater com o mix. Eu vou bater com o mix aqui e já volto. Aqui, galera, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. A gente dá umas batidinhas primeiro, tá? E a gente vai bater até pegar o ponto de trás, tá?
bater, quando pegar ponto de traço, eu mostro para vocês, tá bom? Já atingi o ponto, já fiz o teste da língua, você quer um pouquinho, bem pouquinho aqui, ó. Foi na ponta da língua. Não deu aquela acidez? Pronto, já. Está só mais uma vez. Não deu. E agora, gente, se você quiser, porque ele não tem um cheirinho muito legal de azeite, não. Aí agora você pode acrescentar um cheirinho, tá? E colocar na forminha. Eu vou acrescentar aqui um cheirinho que eu gosto e já volto. Aqui, ó, vou colocar uma essência, tá? Bem gostosa. Olha aqui o estado que ele ficou. E pessoal, acabei de formar. E daqui mais ou menos umas 4 horas ele vai estar durinho igual esse aqui, ó. Esse aqui foi o que a gente fez hoje de óleo de coco, tá? Ele é maravilhoso, esse aqui não tem igual. E esse aqui é um pouco mais barato, que ele leva azeite de oliva, tá bom? Mas quem puder fazer, faça o de coco, muito bom. Bem, gente, esse aqui é o resultado do nosso sabão de aleiro. Você vê que ele não fica tão duro quanto de coco, tá vendo? Porque o óleo, inclusive o óleo é mais, né, mais maleável, o azeite de oliva. Então a gente substituiu o óleo de louro pelo 60 gramas de óleo de coco e 50 gramas de óleo de cravo. A outra coisa, três coisas, a panela tem que estar sempre tampada e você mexendo de vez em quando com o mix. Você vai colocar a essência e uma tampinha de álcool por último, um pouco antes de você desenformar, que é para ele ficar um pouquinho mais duro, porque ele geralmente fica molinho, porque o azeite ele é um óleo mais maleável, né? E deixa eu ver, a terceira coisa que eu ia falar, o óleo de cravo que eu coloquei, que é fungicida e bactericida. E é isso aí. O teste de pH você faz com a linguinha, mas ele tem que ficar uma hora no mínimo, né, no banho-maria com a panela tampada. Aí você vai lá de vez em quando e dá uma mexidinha no mix, tá bom? A diferença do sabão de aleiro para o óleo de louro, e a gente fez uma adaptação aqui para fazer no processo quente, para a gente poder usar logo em seguida. Porque o sabão de aleiro verdadeiro, ele só é usado 6 meses depois de pronto. Tá bom, gente? Então, um abraço e até a próxima dica.